pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Eu tô ótimo e voltei aqui para falar sobre amarração amorosa. É um tema que eu acho que vale a pena vocês assistirem, porque talvez vocês queiram fazer, talvez vocês conheçam alguém que necessite fazer, e aí por diante, todo mundo precisa melhorar o seu relacionamento. Primeiro de tudo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação, me segue lá no Instagram, que é Bruxo Malagueta. Até então não sabia mexer lá, agora eu aprendi a mexer, tá com 3 mil e poucos seguidores, vai lá! Amarração amorosa é um tema muito polêmico, e eu acabei falando das minhas páginas justamente sobre isso. As pessoas atualmente estão vendendo amarrações amorosas com um certo grau de comércio leviano, vamos chamar assim. Seria um comércio leviano. Nem todas as pessoas têm o preparo necessário para oferecer um trabalho de amor. Para oferecer um trabalho de amor, eu tenho que ter amor em minha vida. Eu tenho que ser bem casado, eu tenho que ter um casamento sólido, consolidado e aí por diante. Começando por aí. A segunda parte é que as pessoas acabam fazendo flyers, banners e aí por diante. E de certa forma, pessoal, é um charlatanismo barato. É tirar dinheiro das pessoas. Muitas pessoas estão na internet, investem muito em divulgação, mas mostram um pouco de resultado nos seus feitiços. Essa é a diferença do bruxo que trabalha realmente se doando para aquilo. Eu faço amarrações amorosas desde os meus 18 anos de idade, já faz bastante tempo, e nesse tempo eu aprendi a lidar com os clientes. Quem precisa de um trabalho de amarração está sofrendo por amor, está passando por uma situação difícil. Quem sofre por amor sabe. Ninguém compreende ou entende. Eu compreendo e entendo. Eu consigo, através daquela conversa, extrair, retirar aquelas mágoas do cliente. Eu consigo passar a segurança necessária para aquele coração que está aflito. Ou seja, quem sabe trabalhar com espiritualidade, quem sabe trabalhar com amarrações amorosas, vai conseguir também, através do primeiro contato, te trazer paz no seu coração. Quando você procura um espiritualista, um religioso e aí por diante, para realizar um trabalho, você tem que saber se ele é um bom feiticeiro. Ser um bom pai de santo, ser um bom bandista, ser um bom quimbandeiro, não é sinônimo de ser um bom feiticeiro. O pai de santo, ele é responsável por iniciar novos adeptos dentro das religiões. Já o feiticeiro, ele é responsável por realizar os feitiços. É aí que você tem que pensar, eu estou falando com a pessoa certa ou não? Você tem que saber que quando realizamos um trabalho de amarração amorosa, nós estamos lidando com diversas energias. Muitas pessoas me perguntam, bruxo, é necessário jogarmos antes para ver se há caminho, se tem caminho? Gente, uma coisa é óbvia, se tivesse caminho, você estaria com a pessoa. Se tivesse caminho, não teriam se separado. Ah, mas romperam o meu caminho. Aí é outra coisa. Se o relacionamento acabou do nada, sem motivo nenhum aparente, aí sim nós podemos jogar para ver se a pessoa traiu, está com outra pessoa e aí por diante. Mas na grande maioria dos fatos, houve um desgaste dentro do relacionamento que nós precisamos resgatar através dos trabalhos de amarração. Um trabalho de amarração, ele custa em média 500, 970 e aí por diante, dependendo do animal que você vai utilizar. Seja um pombo, seja uma galinha, seja um cabrito. A gente precisa pesar o que é ideal para aquele caso. Eu nunca vou desmerecer nenhum dos meus colegas espiritualistas. Porém, eu vejo 99% praticando charlatanismo, oferecendo trabalhos e mandando fotos de trabalhos da internet para os seus clientes, ou nem mesmo realizando os trabalhos. Você precisa abrir os seus olhos com relação a isso. Nem todas as pessoas são sérias. Eu trabalho com pactuações, que eu deixo claro que uma pactuação com Lúcifer custa bem caro e não tem nada de diabólico ou satanista, e sim é uma ritualística muito bonita, inclusive com amarrações amorosas, com trabalhos de abertura de caminho, destruição de inimigos ou rivais, e trabalho com uma infinidade, uma gama de feitiços para melhorar a sua vida. Aqui no canal existem diversos vídeos ensinando feitiços base para que você possa melhorar a sua vida, e a grande maioria tem resultados maravilhosos. Mas se você, por um acaso do destino, prefere que eu realize o seu trabalho,
entre em contato comigo pelo meu WhatsApp, que fica nas descrições do vídeo. E no WhatsApp, a gente consegue ter uma conversa melhor, a gente consegue ampliar os horizontes, a gente consegue explanar o problema em si e também achar o antídoto, o remédio para aquela situação. Amarração amorosa não é simplesmente ofertar uma galinha, acender uma vela e arriar uma pipoca. Não, gente, vai muito além disso. O trabalho de amarração amorosa é um trabalho de dominação mental daquele indivíduo. Você precisa de datas de nascimento, nomes completos e de uma ritualística complexa para poder dominar os pensamentos daquela pessoa. Não é simplesmente ofertar uma ave e bater uma sineta. Existe todo um contexto para que a amarração seja bem sucedida. Eu tenho certeza que você já fez um trabalho de amarração e não deu certo, não surtiu efeito, ou a pessoa até voltou, mas aquele relacionamento virou um inferno. Isso acontece diretamente, justamente pelo fato de pessoas despreparadas realizarem esses tais feitiços milagrosos que de milagre não tem nenhum. O trabalho milagreiro de amarração amorosa é realizado pelo feiticeiro, por um bruxo que lida com artes e ciências ocultas e que vai te encaminhar para um bom resultado. Aqui no canal eu ensino oferenda para pombagira a rainha do inferno, banho de sedução com a pombagira, eu ensino trabalhos de prosperidade, rituais, simpatias para a riqueza, eu também ensino como se comportar após fazer uma amarração amorosa, entre diversos outros trabalhos. Maratona os meus vídeos, que você vai aprender muita coisa que a gente consegue fazer em casa, que a gente consegue fazer com uma vela, certo? Eu coloco um desafio aqui para todos vocês que me seguem, que acompanham os meus canais, as minhas redes sociais e aí por diante. Chamem 5 amigos para participar dos canais. Aliás, do canal, né? E do canal também, a página do Facebook, também a página do Instagram, né? Me acompanhem nas redes sociais, que vocês vão conseguir entender um pouco mais aprofundado sobre os trabalhos espirituais. É Bruxo Malagueta em qualquer rede social que vocês forem pesquisar. E vocês vão achar muitas informações bem plausíveis sobre trabalhos e feitiços. E não é uma coisa simples. Você precisa também olhar o altar dessa pessoa, entender o que essa pessoa está oferecendo, porque geralmente as pessoas pegam um assentamento de Exu ou Pombugira e colocam a linha de frente como sendo única e exclusivamente os trabalhos ritualísticos que vão fazer a amarração. E não é assim, gente. Eu trabalho com diversos espíritos que não pertencem à Quimbanda e que atuam dentro das questões de amarração amorosa e podem te trazer um resultado bem mais rápido que talvez um Exu ou uma Pombugira, certo? Eu também acho importante que você entenda a complexidade de uma amarração, porque ela não é negativa e ela não te traz nada de negativo. Justamente por isso você está contratando uma pessoa para executá-la. Se você contrata uma pessoa, se aquela pessoa que está realizando mexe com alguma energia pesada, ela é responsável por essa energia, não você. Você contratou. Agora, se você mesmo põe a mão na massa e faz o feitiço, aí é com você. Eu ensino diversos feitiços aqui na página que é permitido que vocês façam. Então, com certeza, muitos de vocês podem aprender inúmeras coisas aqui no canal. A minha intenção era bater metas de 20, 30 mil seguidores aqui no YouTube. Mas é complicado, é difícil, a gente não consegue contar tanto com os inscritos no canal quanto eu gostaria. Eu queria pedir encarecidamente, se você puder, compartilhar com seus amigos, você mesmo, compartilhar com seus amigos, curtir, ativar o sininho de notificação, enviar nos grupos do WhatsApp, que isso ajuda muito o meu trabalho. Eu pretendo expandir, eu pretendo fazer vídeos maiores, eu pretendo ter um canal de repente paranormal, mostrando lugares assombrados e aí por diante. Me dê dicas também aqui na descrição do vídeo do que você gostaria que eu falasse aqui no canal, para que a gente possa ampliar os horizontes. Teve pessoas que, muitas pessoas inclusive, pediram para conhecer o castelo. Eu estou ampliando o castelo, eu estou sempre um percurso de obras, né, gente? E eu estou ampliando o castelo, melhorando, e a princípio de 2021, com a bênção dos deuses, eu vou conseguir abrir as portas do castelo para visitação, porque agora em tempo de pandemia se torna um pouco difícil, certo?
Eu não posso também deixar de aproveitar essa oportunidade desse vídeo, que é mais um vídeo tete a tete, eu e vocês, de falar sobre os meus produtores. Quem produz os meus vídeos é a equipe do Grande Axé. É o jornal africanista mais antigo, né, aqui do Rio Grande do Sul. E são profissionais de alta qualidade, por isso vocês podem ver, inclusive me elogiam pelo profissionalismo dos meus vídeos. Então eles estão 1000% aptos a fazerem canais no YouTube, a fazerem fotos, gravações e aí por diante. Super indico. Alberto, Marlise e Jorge, certo? Eles estão na linha de frente aí, né? Mesmo em pandemia, trabalhando em prol da religião, trabalhando em prol de registrar os momentos especiais para as pessoas e também de lançar novos religiosos que trabalham com a religião ou querem deixar uma recordação para as raízes do futuro, né? Então eu conto com o apoio de vocês para curtir, se inscrever, compartilhar. Eu agradeço imensamente o amor de vocês. Eu já falei em vários vídeos, mas eu não canso de falar. Eu amo muito cada um de vocês. Eu amo muito o carinho de vocês. E eu espero 2023, 24, 30, 40, 50 estar aqui com vocês e o canal do YouTube com a plaquinha aqui atrás, tá bom? Então, mais uma vez, o Bruxo Malaguê tá dando dicas para melhorar a sua vida e não te deixar cair em golpes. Um mega beijo no coração de cada um de vocês.